Superior Tribunal de Justiça não aplica princípio da insignificância em tentativa de furto de suplemento alimentar porque o réu é reincidente. Em primeira instância, o homem foi condenado a um ano e quatro meses de prisão em regime aberto por ter tentado furtar um suplemento alimentar que custava R$ 77. Reais. Mas o Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro aplicou o princípio da insignificância e afastou a condenação. Considerando que não havia ofensividade na conduta do réu e que o produto tinha um valor inferior ao salário mínimo vigente na época. A conduta foi ainda considerada irrelevante, porque o suplemento foi devolvido ao supermercado. Contra essa decisão e considerando que o réu já tem duas condenações pela prática de roubo, o Ministério Público entrou com recurso especial no STJ. O relator ministro Nef Cordeiro explicou que, apesar da mínima ofensividade da conduta, a jurisprudência do STJ afasta a aplicação do princípio da insignificância caso o réu seja reincidente. A decisão da sexta turma foi unânime.